meu nome é Adriana Langer, sou cirurgia dentista e hoje eu vou falar para vocês sobre o tratamento do bruxismo. O que mais se usa é uma placa mio-relaxante para o paciente dormir, porque ela faz uma desprogramação do sistema neuromuscular, relaxando esta musculatura e protegendo a articulação, além de evitar o desgaste dos dentes. Outra opção, que pode ser coadjuvante ao uso da placa mio-relaxante, é a aplicação de toxina botulínica na musculatura envolvida, porque ela também vai impedir que o músculo se contraia tanto, então vai haver um relaxamento e menor possibilidade do paciente apertar e ranger os dentes. Temos mais uma opção em caso de dor na articulação e na musculatura envolvida, que é a laser terapia. Consulte o seu dentista e veja o que é melhor indicado para você.